Aventure-se no mundo desolado do Cubo, onde você descobrirá quebra-cabeças em 3D e ambientes diversos e coloridos. Como o último cubo, como é o nome do jogo, né? The Last Cube, você deve provar o seu valor e o valor do seu cérebro e salvar o seu lar marimbundo. Mano, é um jogo quebra-cabeça tenebroso. Onde eu tô jogando aqui, o negócio tá cada vez pior. Cada mundo, caminho que você pega, você tem cubos diferentes, cubos que explodem, cubos que criam passagens. Mano, tá muito da hora esse jogo, é um jogo que vale muito a pena, velho. Aí você me pergunta, Quick, como é que funciona esse jogo? Sim, você viu, você foi com o cubo ali, volta, você vai pegar esse X, bendito X. Ó, afasta a imagem, aí. Esse Xzinho você tem que encaixar ele no botãozinho lá para poder abrir uma passagem para você passar. É uma coisa que não é fácil. Quer dizer, é fácil. Essa parte é fácil, que é o começo. Mas pra frente, onde eu tô, que eu tô gravando ainda, o negócio tá tinhoso, tá perigoso pra criar. Aí você tem que colocar o cubo do lado certo. Vai ter parte que você vai passar esse chãozinho aí, essas pontes assim que tá passando agora, ele vai apagar, mano. Então aí você tem que usar o crânio pra ver como é que você vai levar essa parada desse tizinho aí do lado de lá sem ele apagar. Vocês estão ligados ou não? O bagulho é muito tenebroso. Então, essa é a dica de jogo novo que eu falo pra vocês aí. The Last Cube, mano. É um jogo sensacional, meu irmão. Da hora demais mesmo. Então, hashtag The Last Cube, marca nós lá. Compartilha em todas as redes sociais. Não sei se isso adianta alguma coisa ou não, mas valeu, falou, fui, beijo.